Começando aqui mais um jogo rápido, especial Eleições 2018. E hoje eu recebo aqui o Dedé da Calha, saindo como deputado estadual pelo Avante. Seja bem-vindo. Obrigado, Robson. Prazer meu estar aqui mais uma vez nesse estúdio, pela segunda vez. E vocês estão de parabéns pela produção de vocês. Obrigado. Estamos aqui, nós temos aqui, são cinco questões que todos os candidatos têm o direito de respondê-las. E você considera que as eleições no Brasil, de maneira como são promovidas e realizadas, significam de fato uma democracia, Dedé? Não, de jeito nenhum. Do seu ponto de vista, o que, que você, você enxerga? Como você enxerga isso? Eu acho que a democracia, ela tem que ser, como se diz, não pode ser influenciada, né? Tem que ser espontânea, né? Eu entendo assim. E no Brasil não existe eleição espontânea, são todos influenciados, todos amarrados. Às vezes você tem um amigo que, pô, coração partido, não vota em você, depois você encontra ele na rua, puxa, Dedé, eu votei fã de tal, cara, porque eu trabalho em tal lugar, meu patrão falou pra eu votar, ou então fã de tal, então é complicado. Esses dias mesmo, encontrei um amigo meu na rua, ele veio pedir perdão pra mim, que não votou em mim na eleição passada. E jurava de perguntar, tinha votado. Depois, pô, me sinto assim, constrangido, se eu não te pedir perdão, eu não vou me sentir bem. Porque o sistema é assim, né? O sistema é engessado. O sistema já é. E o Brasil falta é politização, né? A política não é politizada, né? Então é complicado nesse sentido. Então eu não vejo que é uma democracia. Não é uma. É mascarado o negócio. Justamente, do jeito que deveria ser, não é. É mascarado. Bem mascarado. Bem mascarado. Bem mascarado. Muito bem, aqui entrevistando Dedé da Calha, pelo Avante. E aqui, ó, a segunda pergunta, qual que é seu plano de governo como deputado estadual e qual que é o plano de ação? Ô, Robson, a minha candidatura a deputado estadual pela segunda vez é uma candidatura diferenciada. Por quê? Eu não tenho, assim, força política, financeiramente, para mim fazer uma campanha no estado. Então, minha campanha é dentro do meu município, que é Ourinhos. E Ourinhos hoje tem 79 mil habitantes. E eu, pelo Avante, eu preciso de 25 mil votos para ter eleito. Até com 79 então, mil eleitores. Então, vamos arredondar aí para 75 mil votos. Eu precisaria de um terço. Um terço, então. E Ourinhos tem condições de me eleger. Ourinhos, né? Então, minha campanha focada aqui dentro é uma campanha como se fosse de vereador para deputado. E eleito sendo deputado, e tendo essa votação em Ourinhos, que eu espero que eu vou ter, eu vou trabalhar como um deputado vereador, um deputado que vai trabalhar 100% focado em Ourinhos. Mas então você vai deixar as regiões de lado? Não. Vou trabalhar em Ourinhos, que é o meu foco, e vou ajudar Canetar, Chavantes, Ipauaçu, Salto Grande, Mirarema, Palmital, cidades de porte de 30, 40, 50 mil habitantes, que são as cidades que sofrem, porque o pequeno que precisa de ajuda, o grande não. O grande é todo mundo querendo ajudar o grande. Quando você vai fazer uma compra, você vai no mercado pequeno ou no grande? Se autossustenta. A gente dá preferência para os regionais, locais, ser aquele pequeno produtor. Você está entendendo? Então, você dá 100 mil para uma cidade que nem Canetar, faz uma diferença que você não imagina, rapaz. Influencia então, bastante, dá 100 mil para uma cidade de Marília, Bauru, ajuda, mas... Então... É proporcional. Ajuda pequeno. Então, eu penso assim, pegar a minha verba que eu vou ter para distribuir para os municípios, deixar aqui 75% dentro de Ourinhos e 25% distribuir para a cidade de porte até 50 mil habitantes, aqui da região de Ourinhos. Esse é meu foco, esse meu objetivo, objetivo. E Ourinhos desmanchar. Ourinhos desmanchar, a cidade de cinco vizinhos desmancha junto. Porque a roda não roda sem o eixo, né? Um faz parte do outro. Certíssimo, muito bem. Vamos lá para a próxima pergunta. Você se considera uma pessoa apta a tomar essas decisões e realmente alterar significativamente a vida do cidadão brasileiro? Me considero apto, até porque quando você tem um objetivo e um foco, você tem que
procurar se capacitar, né? Uhum. Então, quando eu tive a visão de querer entrar para a política e fazer a diferença, porque ser diferente é mais difícil do que ser igual. Uhum. Não é? É igual todo mundo é, agora diferente tem que fazer um diferencial. Então, eu optei por isso. A primeira coisa que eu fiz foi ir para a faculdade, fazer um curso de direito, aprender aquilo que eu vou fazer. Porque eu não posso fazer leis sem eu conhecer ela. Né? Então, eu tinha que estar sabendo como que ia funcionar o negócio. E segundo, procurei aprofundar em metas, em projetos, e ver fundo perdido. Você já me falou nos últimos tempos em Ourinhos alguma obra para o fundo perdido? Não. Não. Eu acho que tem vereador em Ourinhos que desconhece que é o fundo perdido. Aí você vai em Cambará, há 15 dias atrás, chegou uma ambulância, chegou um caminhão de lixo, um caminhão de levar as ruas, tudo fundo perdido. Todas aquelas maiores obras que o Mamede fez em Cambará, tudo fundo perdido. Eu falei, puxa vida, mas nunca vi falar em fundo perdido na minha cidade. Porque às vezes, desconhece. Às vezes você tem tempo para fazer um projeto, você perde verbas por não agilizar o projeto, não elaborar o plano de governo. Isso acontece aqui, acontece em outras cidades. Por desconhecimento da pessoa que está executando o cargo. Então, eu acho que eu como político, eu como defensor do povo, representante do povo, eu tenho por obrigação saber aquilo que eu quero exercer. E isso eu me sinto capacitado. E o povo sabe disso. Você sabe por que o povo sabe disso? Eu fui candidato a prefeito, fui mal votado. Fui candidato a vereador, fui mal votado. Fui candidato a deputado, fui bem votado. Como que você explica? Se o povo votou em mim para deputado, eles confiam que eu tenho capacidade para isso. Sim. E realmente eu tenho capacidade e hoje estou preparado para exercer o cargo com muita firmeza e com muita sabedoria. Tá certo. Vamos lá para a próxima perguntinha. Quem você apoia para presidente, senador, governador e deputado federal? Essa daí é uma pergunta que é uma pegadinha, né? E por quê? Justifique. Pegadinha do malandro. Pegadinha do malandro. Porque você sabe, a política, ela na verdade não é isso que se apresenta para o povo, né? A política, os bastidores, ela é completamente diferente. E agora? E esses apoios, principalmente nós que temos um partido na mão, já vem tudo amarrado lá de cima, né? Então muitas vezes quer empurrar alguma coisa na gente que a gente não quer engolir. E eu, muitas vezes, eu não voto assim por partido, voto pelo caráter e pela capacidade da pessoa, né? Até eu tenho um slogan que eu criei que não, a mudança tem que ser e tem que acontecer. Porque muitos têm medo da mudança, têm medo que as coisas não mudem. Mas a mudança tem que ser com qualidade. Se não for com qualidade, então não tem por que mudar. Não tem né? por que mudar, é, realmente. Então eu como assim. Presidente, o que você acha? Presidente, o nosso partido está apoiando o Ciro Gomes. Ciro Gomes. E eu vejo uma pessoa boa, uma pessoa assim que tem um currículo político avançado. Você já foi governador, já foi prefeito, já foi deputado estadual, deputado federal. E uma pessoa assim que se tiver alguma coisa assim que deixa a desejar, ficou oculto, porque eu desconheço, né? Então eu concordei com o apoio, achei que foi uma escolha boa, né? E também quem não concordar com o apoio que o partido está apoiando, eu também acho que cada um tem a sua ideologia política. Mas certo. Eu achei assim uma pessoa boa. Para presidente Tarcísio Ciro, para governador, eu acho que eu fui feliz nessa daí, né? Porque o Márcio França é o nosso governador atual em exercício e uma pessoa que eu tive a oportunidade de estar com ele em São Paulo na eleição passada de 2014. Pessoa muito simples, muito humilde, de grande conhecimento e tanto é que na greve dos caminhoneiros foi um dos que saiu na frente já pedindo para não cobrar a tarifa dos eixos, né? Suspenso. Uhum. E inclusive interviu com o próprio presidente da República para amenizar a situação. Então eu acho que é uma pessoa que está no cargo e deveria continuar. Para senador? Para senador, na verdade, eu não tenho assim, um nome assim, que eu posso falar para você que esse é o cara que vai... Não definiu ainda? Não, não defini, ainda não posso te responder isso. E para deputado federal? Para deputado federal, eu acredito que Ourinhos
está muito bem representado com os candidatos, né? Nós temos três candidatos a deputados federais, que é o doutor Mário Ferreira, uma excelente pessoa. Também temos o capitão Augusto, que já é deputado federal, tem feito um bom trabalho. E também temos o Alexandre Zoia, presidente da Câmara, um cara assim, que eu vejo assim, com uma capacidade também de representar muito bem Ourinhos. Então, acho que deputado federal, assim como eu e toda a população, deveria escolher uma pessoa aqui do município. E Ourinhos está tendo uma oportunidade única de eleger um deputado federal e um estadual. E se perder essa oportunidade, acho que vai ser difícil ter outra oportunidade nesse momento. Certo. E para deputado estadual, quem? Deputado estadual, escolhe o Dedé da Câmara, 70-707, com certeza. Mas qual que é o número? Qual que é o número? 70-707. Deputado que vai fazer a diferença. Esse aí você recomenda? Recomendo. Tá. É o deputado da família. Né? Tá certo. Então vamos para a próxima pergunta aqui. Para os empresários e sobre a geração de empregos para a nossa cidade e região, qual o seu posicionamento em relação a esses fatores? Robson, eu sempre tive comigo, a geração de emprego é uma coisa, principalmente, que assola muito as cidades, principalmente a cidadezinha pequena, né? Você vê, o Ourinhos tem 110 mil habitantes e se você for em Canitar, você vai encontrar pessoas de Ourinhos trabalhando em Canitar. Canitar tem o quê? 7, 8 mil habitantes, eu acredito, né? Então você vê que está na contramão, né? Mas isso aí inverte, tem pessoas de lá que trabalham aqui também. Então eu sempre observei que um político sério, que tem compromisso com o povo, com o pai da família, que é aquele que não quer o peixe, mas ele quer aprender a pescar, a oportunidade de pescar o peixe dele. E eu tenho em meta que o político deveria trabalhar com incubadoras, né? Uhum. Como que seriam as incubadoras? Você construiria os galpões a custo zero para o empresário, né? E você colocaria uma secretaria com uma secretária representando todos daquela incubadora com 0,800. Aí vai ter um que faz clave, outro faz gesso, outro serraria, outro marcenaria, outro móveis planejados. E aí você cede aquele galpão para a pessoa por tantos tempos. E com compromisso de geração de empregos a tempos futuros, né? E se aquela empresa, por um motivo ou outro, não se destacar ou não evoluir, ela cede aquele espaço para uma outra pessoa vir e ocupar. Não, o que acontece hoje? O que acontece hoje? O cara vai lá, pega o apoio político do empresário, constrói um barracão, o cara vai lá, monta com 180 empregados, daqui a pouco ele reduz para 60, pega um barracãozinho menor, deixa a fachada, aluga o imóvel e fica aí vivendo daquele prédio que muitas vezes não deveria estar ali porque não está gerando emprego, não está gerando fundo social nenhum e está perdido. Então eu acho que a incubadora seria, para a situação que vivemos hoje, a crise, a solução mais rápida e mais em conta e que ajudaria muito, principalmente os micros e pequenos empresários, que é o que gera emprego e sustenta o Brasil. Você é professor de administração, você sabe o que eu estou dizendo. São os micros e são os pequenos que sustentam o Brasil. Perfeito. Não são os grandes nem as multis, não. Muito bem. Lembrando que o que faz um deputado estadual? Ele propõe leis, ele aprova leis, institui tributos estaduais, julga contas do governo estadual, fiscaliza a administração no estado, fixa salário do governador, decide o salário do vice-governador, aprova os salários do deputado estadual, institui salários e organiza várias instituições, como a Polícia Civil, Ministério Público, entre outros. Investiga assim, atos ilícitos da administração e instala CPIs. Recebe denúncia por crime de responsabilidade contra o governador. E para aprovação de um projeto de lei de um deputado estadual, ele passa pela Comissão de Constituição e Justiça, Comissão de Mérito Competente, Comissão de Finanças e Orçamentos e depois vai para o plenário para fazer a votação. Isso sim é o que um deputado estadual faz. E você, Dedé, você sabe que jogo rápido, ele é rápido. O diretor já tá lá, ó. Então, eu vou deixar você com as suas considerações finais e uma mensagem pro povo brasileiro. Robson, quando eu fui do Jô Soares no ano de 2008, eu estava na plateia
E tinha uma deputada, que eu não vou citar o nome do partido aqui, mas ela é do Rio de Janeiro. E o Jô começou a entrevistar ela, e o Jô perguntou para ela o que ela tinha feito como deputada federal. E ela respondeu assim: não fiz nada ainda. Eu estou aprendendo como funciona o sistema. E se o povo me der mais um mandato, aí eu vou fazer alguma coisa. E naquele tempo, até não tinha o conhecimento político que eu tenho hoje, em 2008, há 20 anos atrás, mas eu fiquei indignado com uma deputada federal falar que está 4 anos aprendendo como é que funciona, para depois o povo dar outro mandato para ela tentar executar, legislar alguma coisa. Eu acho um absurdo, porque o salário não abriu mão, né? Então, porque eu não dou o salário para pai, para outra entidade carente aí, durante esses 4 anos, já que ela não está trabalhando, eu não tenho mérito para receber, né? E aí, então eu achei indignado. Então eu acho assim que um deputado, um vereador, um prefeito, você está servindo o povo, né? E o dinheiro tem que ser bem cuidado, tem que ser bem zelado, e você tem que ter um cuidado redobrado com isso, né? E um amigo meu esse dia me falou assim: Dedé, por que está indo para um caminho assim tão distante, que acho que o fato hoje da pessoa ser honesta já é importante, independente se fez ou não fez alguma coisa. Então você vê que ponto que nós estamos chegando. Até parece que ser honesto é obrigação, né? Então eu acho assim que a política que está não pode ficar. Tem que ter mudança, mudança com qualidade. E tivemos os protestos, tivemos manifestações, vivemos uma crise política, uma turbulência política, e o momento de mudança é agora. E por isso que, mais uma vez, eu coloco minha cara a tapa. Eu estou aqui à disposição dos orienses, estou aqui à disposição das cidades circunvizinhas, como candidato a deputado estadual, como fui em 2014, mais uma vez, porque eu quero representar essa mudança. E eu estou capacitado para defender esse povo. Porque se eu não tivesse, eu não estaria aqui perdendo tempo, não. Eu estaria trabalhando, tocando minha vida, porque eu não preciso do salário político para me viver. Graças a Deus, eu sou empresário, desde 91 tenho a firma de Cávias. Graças a Deus, tenho meu sustento. E eu quero entrar na política para fazer a diferença. Esse é meu incentivo e meu apelo político, porque o que é do povo tem que ser para o povo e pelo povo. Muito bem. Agradeço sua ilustre presença. Muito obrigado, Dedé da Calha, pelo Avante. Agradeço, professor Robson, sua direção, irmão Robson Sanches, seu pai que está aqui presente, a toda a população de Ourinhos e região, que é uma população inteligente, uma população ordeira, trabalhadora, e com certeza nessas eleições vai saber dar a resposta, que é nas urnas, votando 70.707 para deputado estadual. Muito obrigado, que Deus abençoe a todos. Amém. E o Jogo Rápido vai ficando por aqui, especial eleições 2018. Fiquem com Deus, obrigado pela audiência, até o próximo Jogo Rápido. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.